e ressurreição de Jesus Cristo. E tudo isso com a comunidade, para a comunidade. Agradeço de cada um de vocês a atenção e vamos dar início à nossa encenação da Paixão de Cristo. Só queria três. Viva! Jesus Cristo, continua. Um, dois, três. Viva! Agora um viva para vocês. Que nasceu numa manjedoura e que tem mudado até os dias de hoje o curso da nossa humanidade. Tentaremos hoje dar uma ideia de como tudo pode ter acontecido. O projeto de Deus a respeito do homem se completa na morte de Jesus Cristo, sinal de seu dom de amor até o fim. Começamos a nossa história a partir do batismo de Jesus Cristo, que é para ele a plenitude de justiça, é enfrentar seu destino, começando a sua missão. Do batismo à morte, e morte de cruz. Ai-vos, endireitai os caminhos que levam a Deus! Homens de vida injusta! Mudai vosso comportamento! E vocês, raças de víboras, não perseguireis o povo em nome de Deus! Você, quem és? Elias ou profeta? Eu não sou!
Quem és, afinal? És Messias? O filho do Deus, o prometido? Eu não sou. Eu sou a voz que clama no deserto. Eu sou apenas um mensageiro. Preparai vossos caminhos, como disse o profeta Isaías, porque o reino de Deus está próximo. Mudai vosso comportamento, e não penseis vós que Abraão é vosso pai, porque eu lhes digo, até mesmo desta pedra, Deus pode fazer filhos de Abraão. O machado já está posto nas raízes das árvores, e aquela árvore que não der bons frutos será cortada e jogada fora. João, o que devemos fazer para chegar ao Pai? Então por que batizas, se não és o Messias, nem Elias, nem o profeta? Eu te digo, aquele que tiver duas túnicas, que dê uma, e quem tiver comida, faça o mesmo. Eu batizo com a água do arrependimento, e dentre vós existe alguém que eu não sou capaz nem mesmo de desamarrar os cadarços de sua sandália. João, batiza-me. Mas eu é quem deveria ser batizado. Mas nesse momento é conveniente para nós que a gente cumpra toda a justiça. Senhor, com teu Espírito. Senhor, com teu Espírito. Batiza-me, Senhor, com teu Espírito. Batiza-me, Senhor, ó Senhor. E deixa-me sentir teu fogo de amor aqui no coração, Senhor. E deixa-me sentir teu fogo de amor aqui no coração, Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Como eu havia dito antes, existia alguém antes de mim que passou de mim, porque já existia. Eu não o conhecia, mas o batizei com a água do arrependimento a fim de que este se pronuncie a Israel. Aquele que me enviou para batizar disse-me que aquele em que o Espírito descer e repousar, este sim batizará com o Espírito Santo. E eu vi e sou testemunha que este homem é o Filho de Deus. Senhor, com teu Espírito. Batiza-me, Senhor, com teu Espírito. Batiza-me, Senhor, com teu Espírito. Do Rio Jordão, Jesus foi para o deserto, onde esteve sem comer e sem beber durante 40 dias. E por causa do sol causticante, sentiu suas forças fraquejando aos poucos, quando, repentinamente, Satanás apareceu. Por aqui, se és realmente o Filho de Deus, transforma estas pedras em pães. Vamos, estou esperando. Transforma estas pedras em pães. Está escrito, nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra da boca de Deus. Vem cá!
se és realmente o Filho de Deus, lança-te daqui embaixo. Certamente teu Pai enviará anjos para guardá-lo e defendê-lo. Também está escrito: não tentarás o Senhor teu Deus. Olha tudo isto. Reinos, exércitos imbatíveis, poder, glória, tudo isso te darei se te prostrares diante de mim e me adorares. Afaste-te, Satanás, porque também está escrito: adorarás o Senhor teu Deus e só a Ele servirás. Realizar os seus milagres. Arrebanhou apóstolos e grande multidão o seguia. Sua palavra mansa transmitia paz e amor. Era ele, o profeta do perdão, que todos esperavam. Jesus seguiu para as montanhas, arrastando grande multidão para ouvir a sua palavra. Isso, mãe. Ainda não chegou a minha hora. Venha.
faça o que ele mandar. Enche as talhas. Pode ser. Da festa, mas estou vendo que guardou o melhor para o final. Que coisa maravilhosa! Sirvam meus convidados! Alegre-se! Bem-aventurados os pobres, de espírito, porque deles é o reino de Deus. São bem-aventurados aqueles que sofrem, aqueles que passam por aflições, porque eles serão consolados. São bem-aventurados os mansos, porque os mansos possuirão a terra. São bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. São bem-aventurados aqueles que têm fome e sede de justiça, porque eles serão saciados. E os puros de coração? Os puros de coração são os mais felizes. E por quê? Eles são os mais felizes. Porque os puros de coração verão o próprio Deus. São bem-aventurados aqueles que promovem a paz, porque esses serão chamados os filhos de Deus. São bem-aventurados aqueles que são perseguidos por causa da justiça, porque eles fazem o reino de Deus. E vocês? São bem-aventurados também. São bem-aventurados quando forem perseguidos, quando sofrerem calúnias, quando forem injuriados e machucados por causa do meu nome. Fiquem felizes, porque será grande a vossa recompensa no reino dos céus. Foi assim que fizeram com os profetas
que vieram antes de vós. Jesus! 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 Senhor, põe tuas mãos sobre nossas crianças e abençoa-nos. Deixai vir as minhas crianças e não as impeçais. Porque o reino de Deus é para aquelas que se assemelham a elas. Blasfêmia! Isso é blasfêmia! Eles estavam famintos. E para dizer mais, o sábado foi feito para o homem e não o homem para o sábado. Isso contraria nossas leis, você sabe disso? E o filho do homem é senhor também do sábado. Vai! É ali onde a minha mostrou que eu queria operar. Essa mulher foi flagrada em adultério. E a lei de Moisés diz que mulheres desse tipo devam ser apedrejadas. E tu o que dizes? Então o que dizes, mestre? Aquele que não tiver pecado, que atire a primeira pedra. Mulher,
mulher, onde estão os que te